174, chame de Petro Recife, na frequência. É a maior espécie de jacaré da Amazônia. Considerado o mais pacífico que o crocodilo africano, pode se tornar feroz quanto ameaçado. O maior risco à sobrevivência do jacaré-açu é a intensa perseguição de caçadores, atraídos pelo alto valor do seu couro e o sabor de sua carne. Veja de desodorante, sua cortina de limpeza traz estrada. Tic-tac, muito mais do que você espera. E Carrefour, faça conta, faz valer mais.
Pronto, aí passando, aí passando, aí passando, aí passando. Pronto. Parece um passarinho. Passando. Curtindo, tá cortando aqui o prédio. Agora eu vou lá pra fora conferir a frequência do rádio que eu acabei de consertar. Thank you.